mostrar então para vocês aqui como estão ficando as casas, novo conjunto habitacional que em breve será lançado aqui em Novo Horizonte. E essas são as casas, ó. Muito bem feitinhas as casas. Tá saindo mais ou menos aí o valor de 100 mil reais cada casa dessa aqui, que será entregue, né, para os sorteados aí. Em breve aí vai abrir as inscrições. É um processo do governo do estado, né? É todo um processo que já vem as regras do estado. Mas eu já digo para vocês que tem interesse aí em saber como vai funcionar o sorteio das casas, a questão da entrega, quem tem direito, quem não tem direito, para ficar de olho no portal, né, no portal de notícias. A prefeitura, ela vai informar, claro, ela vai informar em relação à abertura das inscrições, como vai funcionar, né? Agora o processo de escolha de quem vai morar, a seleção, né, a seleção dos futuros moradores, quem vai fazer é a Secretaria de Estado. Vou mostrar um de pertinho aqui para vocês verem como tá ficando. Eu achei muito bacana. Ó, essa aqui já tá com a cerâmica colocada, né? Olha o interior. Interior da casinha aqui. Essa aqui já tá com forro, né? Janelas colocadas. Ó, é um espacinho bacana. É um espaço bem bacana que tem aqui a casa. De longe parece que é pequena, mas não é tão pequena não. Ó, aqui tem um quarto. Essa aqui já está com a janela colocada, com forro também, tudo certinho. Banheiro. Banheiro um tamanho bom, tamanho legal. Ó, também com forro colocado, estão instalando a cerâmica nas paredes. Esse aqui é o quarto 2. Também tudo certinho. É, e aqui a porta de saída para a área, porta dos fundos. Aqui tem uma pequena área, né? Aqui fora, na entrada tem uma pequena área. Muito bacana mesmo, eu achei legal. Com o preço, né, do material de construção que está atualmente, eu digo para vocês que estão assistindo aí o vídeo que dificilmente uma pessoa hoje aqui na cidade vai conseguir construir uma casa dessa apenas com 100 mil reais. É, ó, a fossa. É todo o sistema aqui de esgoto, né? Como eu tava dizendo, eu acho difícil alguém conseguir construir uma casinha desse jeito aqui com apenas 100 mil reais, viu? E como é a licitação, a empresa está construindo 59 casas, né? Vai construir 59, foram aprovadas 48. E aí com a sobra do valor que veio, né, do recurso que veio, vão ser construídas mais 11. Então no total 48 mais 11, 59. 59 novos moradores aqui desse bairro, que vai se chamar Olindo Camporese. Olha aí. É uma, para mim, uma mega... uma mega ação aí, né? Porque vai valorizar esse ponto, porque aqui nesse ponto da cidade, que é só chácaras de frente para a BR, ali tem um setor industrial, né? Tem empresas ali, tem a borracharia, tem a empresa ali, a Norton Madeiras. Vai ficar muito bacana. E ela tem uma visão ali para a empresa de café, para a indústria, né? Café do Carmo. À noite, tudo para ser bem fresquinho aqui, ó, bem bacana. Imagina 59 novos moradores aqui com sua família. Então, colocando mais ou menos aí 3 pessoas por casa, vai dar uma população muito boa. São quase 200 pessoas aí que vão morar nessas casas, né, nas 59 casas aí. Muito legal mesmo, muito bacana. Ó, estão bem feitinhas. Acredito que depois vem a parte da pintura. É, aqui nos fundos, olha aí, ó, calçadinha lateral, né? Tem uma mini saia aqui.
toda a instalação aqui para a parte da lavanderia também, né, vem ser feita. Tudo certinho com a cerâmica já. Para você que está vendo esse vídeo, mais uma vez eu digo: se tem intenção, se você mora de aluguel, não consegue construir, tem uma renda aí não suficiente, né, para construir uma casa, tá a fim de se inscrever para conseguir ganhar uma dessas casas aqui, ó, e vir morar aqui no conjunto habitacional, eu te digo: fique atento à abertura das inscrições, né, fique atento. Fique atento. Quando abrir a inscrição, vai ser noticiado em todos os portais, né, da prefeitura, nos sites, som de rua, né, nos grupos de WhatsApp também, com certeza. Então fique atento aí para você não perder a abertura das inscrições e já providenciar toda a documentação necessária. Já deixa aqui meio engatilhado aí, né, a sua documentação pessoal para você que tem interesse, né, em se inscrever para concorrer a essas casas aqui. ...59 casas, 48 inicialmente, mas já foi liberado aí para fazer mais 11. Então no total serão 59 casas. Se você gostou desse vídeo, se inscreve no nosso canal. Vídeo sobre Novo Horizonte do Norte e o crescimento aí, né? Mais um bairro, mais um conjunto habitacional que vai melhorar com certeza aí a vida de muitas pessoas que moram aqui em Novo Horizonte, né? Que acreditam aqui na cidade. Um novo bairro aí que vai ficar bem bacana, bem bonitinho. Até uma próxima. A você que assistiu até agora, nosso muito obrigado. Até o próximo vídeo.